Nas primeiras horas da manhã de 7 de fevereiro de 2022, os céus na cidade de Cuauhtémoc, no estado mexicano de Chihuahua, estavam completamente limpos. Chihuahua é o nome do estado, cara? Caramba. Sim, cara. Estava sendo apenas outro dia perfeitamente pacífico, quando de repente isso aconteceu. Eita! Passarinho, cara. Mas como assim, cara? Eles deviam estar todos juntos, aí deve ter algum safado que tava liderando, desceu, foi geral e seguindo. Porque sempre eles seguem um, concorda, É cara? verdade, é Cara, verdade. Isso